Hoje teve um grande empresário australiano conversando comigo, ele é da área da mineração. Ele está querendo explorar vanádio no Piauí. O Piauí é o estado mais pobre do Brasil, né? O penúltimo é o Maranhão, acho que o Piauí é o mais pobre, sim. Está 3 anos lutando por uma licença ambiental do estado e não consegue. O governador lá, é o governador que indica o secretário de meio ambiente, né? Agora, uma visão dessas pessoas é tacanha, tá? O método que ele fala de explorar o vanádio não tem qualquer agressão ao meio ambiente, mas o secretário de meio ambiente do governador não concede essa licença ambiental. E ele está a ponto de desistir do empreendimento aqui. Porque, afinal de contas, esse estado não está governando por petista, né? Quanto mais informado for o povo, quanto menor for o poder aquisitivo, quanto menos instrução tiver, mais fácil é do cara se perpetuar o poder. Vai comprar o voto com alguns projetos assistencialistas, né? Infelizmente, isso é uma grande verdade.